Imagem e som, câmera, ação. Você pode conhecer tudo o que acontece numa emissora de televisão através do projeto Apareça na TV, como fizeram os alunos da 2ª e 7ª séries de uma escola municipal de Campestre. Eles conheceram a redação, as ilhas de edição e o estúdio da TV Alterosa e ficaram sabendo como é feita a programação que você assiste. Participe você também. Alterosa, a TV que o mineiro vê.